Este programa tem o apoio dos nossos benfeitores. Seja você também um benfeitor, evangelizando conosco. Ligue 0 operadora 11 4200 8080. No dia em que experimentamos uma devoção especial por Nossa Senhora, todos os sábados, queremos trazer seu amado esposo, São José, para a nossa devoção nesse dia. Rezando o terço das suas glórias, lembramos 33 jaculatórias que trouxeram a tradição a São José. Eu e você, contando com a intercessão do nosso bondoso Paizinho no céu, não esquecemos as bênçãos do Divino Pai Eterno, por Jesus Cristo, por Nossa Senhora, que também intercede por cada um de nós. Sejamos aqueles que, com fé, reconhece a justiça, o amor deste pobre carpinteiro de Nazaré, que para nós é muito grande, chamado guardião universal da Santa Igreja. Rezemos então. Vamos agora rezar o terço das glórias de São José. Eu convido você a colocar cada uma das suas intenções. Quero rezar com você, quero rezar também para você. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Numa primeira Ave Maria, queremos rezar a Nossa Senhora, mulher amada de São José. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma segunda Ave Maria queremos rezar para Nossa Senhora, Virgem Puríssima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nessa terceira Ave Maria, queremos lembrar Maria, Nossa Senhora, a Mãe do Redentor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. No primeiro Mistérios das Glórias de São José, queremos lembrar o momento em que São José dorme. São José, dormindo, sonha os sonhos de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São José, valei-nos. Ilustre filho de Davi, valei-nos. Luz dos patriarcas, valei-nos. Esposo da Mãe de Deus, valei-nos. Guarda da Virgem Maria, valei-nos. Provedor do Filho de Deus, valei-nos. Zeloso defensor de Jesus Cristo, valei-nos. Chefe da Sagrada Família, valei-nos. Patrono universal da Santa Igreja, valei-nos. Pai de coração de Jesus Cristo, valei-nos. Amigo dos anjos, valei-nos. Glorioso São José, que ninguém jamais possa dizer que vos invocamos em vão. No segundo Mistérios das Glórias de São José, nós lembramos São José no silêncio. É mestre da vida interior. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. José, justíssimo, valei-nos. José, castíssimo, valei-nos. José, prudentíssimo, valei-nos. José, fortíssimo, valei-nos. José, obedientíssimo, valei-nos. José, fidelíssimo, valei-nos. Espelho de paciência, valei-nos. Amante da pobreza, valei-nos. Modelo dos trabalhadores, valei-nos. Honra das famílias, valei-nos. Guarda das virgens, valei-nos. Glorioso São José, que ninguém possa jamais dizer que vos invocamos em vão. No terceiro mistério das glórias de São José, vemos São José nas atitudes, valente guerreiro. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Protetor das crianças e jovens, valei-nos. Sustentáculos das famílias, valei-nos. Alívio dos miseráveis, valei-nos. Esperança dos doentes, valei-nos. Patrono dos moribundos, valei-nos. Terror dos demônios, valei-nos. Esperança dos idosos, valei-nos. Conforto para os enlutados, valei-nos. Protetor nas dificuldades financeiras, valei-nos. Modelo de pai, valei-nos. Nosso paizinho no céu, valei-nos. Glorioso São José, que ninguém possa jamais dizer que vos invocamos em vão. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Pela poderosa intercessão do glorioso São José, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Esse programa teve o apoio dos nossos benfeitores. Seja também um benfeitor, evangelizando conosco. Ligue 0 operadora 11 4200 8080.